E passando aqui pela Automec 2019, chegamos aqui e encontramos o nosso amigo Walter Teles. É, o Walter Teles é da Chiptronics. Chiptronic Eletrônica do Brasil. É, quantos anos na praça? Chiptronic, 21 anos nós estamos completando esse ano. E como é que tem acompanhado essa evolução tecnológica do Vale do Silício, que tem trazido inovações, com essa evolução também, a China, que também tem desenvolvido muito. Como é que a Chiptronic está acompanhando todo esse desenvolvimento? Olha, o mercado, você sabe que é um mercado muito competitivo, né? Mas isso faz com que a gente possa estar melhorando e mais atento ao mercado. Então a Chiptronic é uma empresa que está muito preocupada com os clientes, com os equipamentos que tem trazido para o mercado, porque nós desenvolvemos os equipamentos, é tecnologia 100% nacional. Hoje, para você ter uma ideia, a Chiptronic tem mais de 160 pessoas trabalhando lá na empresa. E nós já exportamos para mais de 12 países. Ou seja, temos tecnologia suficiente, não é só futebol, não é só samba. Nós temos competência para desenvolver equipamentos e exportar para outros países. Inclusive temos equipamentos não só aqui na América Latina, na América do Norte, no México. Temos distribuidores no México. Temos equipamentos em Portugal, Espanha, França, Israel. Então, assim, é uma empresa que ela está muito dentro disso, preocupado com essa evolução 4.0. E a ideia da Chiptronic é trazer equipamentos que facilitam a vida dos nossos clientes e que com isso ele possa ter lucratividade, seja funcional, seja fácil de usar, você não precise ter um conhecimento muito elevado para você usar os nossos equipamentos. E hoje a Chiptronic, dentro do mercado, nós temos mais de 30 mil clientes e podemos dizer assim que, não na sua totalidade, mas podemos afirmar que a maioria desses clientes estão satisfeitos e são clientes que nos dão como referência. Antigamente, os módulos dos carros, o cérebro do carro, quando ele dava algum problema, ele simplesmente era jogado fora e ele tem um alto custo e também acabava poluindo aí o meio ambiente. É a questão do ISO 14000. Olha aí, muito obrigado, né? Então a Chiptronic é uma empresa muito preocupada com isso. Hoje nós temos equipamento que nós também podemos falar que já exportamos para alguns países da América Latina, que é o ECU Test Pro. Ele consegue fazer um trabalho de reparar uma ECU, de você testar a ECU. Claro que a pessoa tem que ter o conhecimento. É composto de um módulo principal e alguns outros módulos, como, por exemplo, do Volvo, do Mercedes, do Scania, que você consegue fazer um trabalho de qualidade e até dar garantia para o seu cliente. Pois um cliente desses são clientes normalmente que tem um caminhão e ele usa o caminhão como uma ferramenta de trabalho e esse caminhão não pode parar. E nós temos ajudado esse mercado, baixado o custo desses módulos e permitido que as pessoas possam aí ter uma melhor lucratividade no seu serviço. Que beleza! É a 100% motor, aqui na Automec 2019, aqui com o Walter Teles, buscando soluções para o setor automotivo. Muito obrigado, Walter. Obrigado a vocês. Sejam